Avião Euroatlantic nebetula passageiro basic atos rua segunda semana neto né, e aeroporto internacional Nicolò Lobato. Mas que não é e ministro presidência, conselho-ministro, presença avião refere, lá foi impacto para a saúde pública e o âmbito cerca-sanitária no confinamento obrigatório. E a experiência que eu tenho em outubro cerca sanitária é tudo que eu tenho. A minha sabota não é lá os mais russos e não que estamos avião. Aqui nós mais relativamente fácil lá do controlo, também, seira né antes de maio mos, halotuirona requisitos seira. Inclui haloteste, tem que usar máscara, confirmação, fila fila. No maio né, ita até seira se, seira ela aí né be, governo controla instalações, o facilita, fazem hírek né be, maca seira ela. Né be, seira durante desde março tinham conducto agora, mas o hírek né be maca táma tuiralan formal, nela constitui a minhaça ba Saudi pública, máscara, balu e é, é, é positivo, mas também o contém, controla de forma fácil. Agora, a ameaça boa dele entrada é entrar de... ilegal. Também não é que repete o que ameaça sempre a ameaça boa e até que ele não responsável para que a moragem propaga ou que ele dê a data não entrar ilegal. Informação no BGMN e acesso ao avião Euroatlantic no aeroporto internacional de Clolo Bato, mais ou menos Tukunen, Avia unne usi Portugal ia Domingo semanane, ne tula pasajeru sidadang dadang Portugis atau sidan nulu resin rua no sidadang Timor tol nulu resin lima kompos husi veto hamutuk san resin walu no mane san resin hito Sidadang balung antesne ne halau ia iha sentru aprenizazeng no formasaung skolar ka Partai Parte siguransa mutu ekipa vigilance usi ministeru saudi kolo kakedas pasajeru sira bafating kuarentena e hotel Timor Arbiru Beach Fortuna Luxury Golgota no hotel Audian Além dene Ekipa vigilância husi ministério saúde mos regra desinfektante ba sasang no halo teste swab ba pasajeru sira tuir protokolu Saudi ho di evita transmisão covid-19. Tuir orario avião refere se fila fali ba Portugal i san resinen fulang ne ho oras de determina Kerenyu Santos Juvial da Costa GMN.